O programa de apoio e mudas a hortas comunitárias Pro Amor foi lançado na cerimônia de inauguração de uma estufa para produção de mudas na Ceasa, Campinas. A intenção é promover capacitação para o cultivo das hortaliças e produção de mudas para os integrantes do programa Campinas Solidária Sustentável. A estufa terá capacidade para produzir 17 mil mudas de hortaliças por semana. O investimento foi de 127 mil reais. Para mais informações, acesse campinas.sp.gov.br e nos acompanhe pelas redes sociais.